De um departamento não. financeiro, do balanço Isso. financeiro. O que seria o balanço financeiro? Eu não sou Anderson Leão, não consigo comprar moeda estrangeira, mas eu recebi aqui ó, a cotação do dia. Dólar, 3,55. Aí nós temos o euro, 4,25. Atenção, hein, para as cotações do dia. Cruzeiro 4, Vasco 0. Meu pai. Olha lá. Posso responder? Fica à vontade, Leão. Não achei graça nenhuma. Não, você tá rindo, então, professor. Não achei graça. É o seguinte, brincadeiras à parte, pra, o Vasco... Pra lembrar que o Leão jogou no Vasco. Sim, né? O Vasco recebeu muito o prazer, Cruzeiro com muito prazer, em São Januário. Vasco, e tinha um time muito forte. É, tomou um frango lá também. E aí, diferentemente desse time forte, o time do Vasco realmente, tecnicamente, não rendeu. E tomou uma pimba, uma não, quatro. A gente vai colocar aqui os gols. Desse jogo, 4-0 para o Cruzeiro, foi um verdadeiro passeio. O primeiro tempo foi ali, toque me voe, Vasco ficou na roda e foi eliminado. O primeiro time brasileiro eliminado dessa edição da fase de grupos da Copa Libertadores da América. E agora, pensando no futuro desse Vasco da Gama e do Cruzeiro também. O Vasco mergulhou definitivamente numa crise e o Cruzeiro se reequilibrou, já que o Mano Menezes vinha aí de alguns resultados não muito favoráveis, né? O JP, eu lembro do Pretzel falando aqui da campanha do Vasco na pré-Libertadores, né? Sim. Chamou atenção. Chamou mesmo. Né? A molecada encaixou de um jeito ali, mas agora que o bicho precisou ser apresentado para jogar... Continua chamando atenção. É, A semana passada, no mais 90 rodada, depois do jogo que o Vasco perdeu em casa... Racing. Empatou com o Racing. Empatou não. A gente disse aqui que não tinha mais chance. O Vascaíno ficou bravo e atenção... O Vasco pode ser o pior brasileiro da história numa Libertadores da América. Até hoje, o pior brasileiro da história é o Bangu do Rio de Janeiro, que em 86 fez 2 pontos, menos 6 gols de saldo. Se o Vasco perder o seu último jogo, vai ficar com menos 10 de saldo e apenas 2 pontos. O Vasco pode passar a ser... O pior brasileiro numa Libertadores da América. Isso é, eu diria que é uma vergonha, eu digo que isso é um vexame para a história do Vasco. É o seguinte, eu vou colocar todo mundo na roda para a gente debater sobre esse assunto. Vamos começar, portanto, com o time que venceu, o time que ganhou o Cruzeiro. O técnico Mano Menezes deu logo após a partida em entrevista coletiva e ele deixou claro que o primeiro tempo do Cruzeiro foi praticamente perfeito. Foi bom esse primeiro tempo, hein, Mano? Não, fizemos um primeiro tempo muito bom. É, para um jogo que se mostrava difícil pela circunstância, pelo caráter decisivo, pela dificuldade que é sempre jogar fora de casa, mas a equipe fez um grande jogo, está crescendo, está retomando, né? tá se amadurecendo para jogos assim. E a gente sabia que podia fazer aqui um jogo melhor do que fez contra o Vasco lá. Acho que foi o que se viu em campo, um Cruzeiro muito superior e se aproximando da classificação para as oitavas, que é o nosso objetivo nessa fase de grupos. Olha, aos poucos a gente vai vendo que o Cruzeiro vai confirmando aquela nossa previsão, né? Teve um início ruim de Libertadores... Mas quando precisou nos jogos grandes e importantes, contra a própria Laú na semana passada, não interessa que o treinador perdeu 2 zagueiros e não recompôs. O problema é deles. O Cruzeiro tocou 7. E aí jogou com as reservas contra o Inter, segurou o resultado, somou o primeiro ponto no brasileiro. E agora contra o Vasco, no principal jogo do grupo, porque contra o Racing pode ser que fique em segundo mesmo, né? A gente pode ter o Cruzeiro no pote 2 se a tendência é essa. A tendência é mesmo que ganhe do Racing, a tendência é essa. Então, o Cruzeiro, pelo menos na hora da decisão dos dois jogos decisivos importantes, fez 11 gols e encaminhou a classificação. O Preto Racing joga hoje, né? O Cruzeiro hoje é líder no saldo de gols, né? Tem o mesmo número de pontos. Se o Racing fizer 1-0 na Laú, o Racing vai passar nos pontos já. É, já fica já, 11 contra 8. E vai jogar pelo empate, mas só que o Cruzeiro joga o último jogo na sua casa, podendo ser o primeiro. Contra o Racing. Tem que ver o saldo. Só pra, até a opinião de vocês, se você me permite, JP. Claro. A gente até semana passada falava que o Corinthians e o Grêmio eram os mais agradáveis, taticamente organizados. O Grêmio continua lá em cima, mas o Corinthians caiu, né? Será que hoje o Cruzeiro tomou essa boca do Corinthians aí? Não, então. O Cruzeiro tem grupo para isso, né? Mas acho que na bola, como a gente costuma dizer, tecnicamente o Grêmio hoje está à frente, na minha opinião, é claro, de todos. O time do Grêmio, é um negócio, o que o Grêmio cria de chances de gols durante a partida, por isso que o centroavante como o Jael, que é um centroavante nota 4,5, num time ajustado,
ele está cansando de fazer gols, porque a bola passa 200 vezes na área. É igual o Sassá, o que também o Grêmio, é limitado, né, tecnicamente? O Sassá é melhor que o Joel. Um outro clube, também, também tecnicamente, é um jogador limitado. Um outro clube está começando a querer se recuperar é o Atlético de Minas também. Mineiro, tu acha? Está começando a querer. Empatou com a Chapecoense. Não, está querendo, não. Ontem, o Palmeiras também empacotou. Ontem o Cruzeiro teve 4 chances, fez 4 gols. Preto, eu puxei aqui, cara. E está sem o Fred, Cruzeiro, hein? O Cruzeiro é o líder com 8 pontos. 9 de saldo. Tá, e o Racing? O Racing é o segundo com 8 pontos, 6 de saldo. Tá, se o Racing tocar, se o Racing ganhar, ele vai passar o Cruzeiro a 11. Se o Racing tocar 3-0 hoje na Laú, fica com o mesmo número. Aí, só é uma vitória simples do Cruzeiro. Simples, então o Cruzeiro tem tudo para ser o primeiro jogar grupo. Sem... Só vai depender dele na próxima rodada. Ah. E outra coisa, o Sassá hoje seria já é titular do Cruzeiro, mas seria titular, acho que de vários e vários clubes aí. Eu tô o problema do Sassá é fora de campo, dentro de campo, ele é muito bom. 4 chances de gols ontem do Cruzeiro, 4 gols. Pô, isso é espetacular. Petrinho, é o seguinte, responda aqui nosso GC rapidinho para a gente colocar uma arte ao que se deve a virada de chave do Cruzeiro. A gente vai colocar uma arte agora na tela cheia. Nos últimos 3 jogos, dê uma olhada só nesta sequência impressionante do Cruzeiro. Goleada absurda no Mineirão, 7-0 para a Laú. O Inter e Cruzeiro foi um 0-0 no Brasileiro. E não é Mineiro, hein? Mas... Campeonato Mineiro. Não, Libertadores América. Aí, Inter e Cruzeiro, um jogo no Beira-Rio, complicadíssimo 0-0. Com os reservas. Com os reservas, bem lembrado. Rafael fechou o gol, goleiro. Vasco 0, Cruzeiro 4, são 11 gols marcados e nenhum sofrido. O que aconteceu com o Cruzeiro que da noite para o dia parece que virou a chave, hein, Pedro? Eu fico impressionado com o comportamento da imprensa, né? Porque quem vira essa chave é a imprensa, na verdade, não é o time, né? Porque o Pretzel, por exemplo, está elogiando o Cruzeiro. Veio o crítico da crítica. Né? Não é crítico da crítica, Pretzel. Pode falar, eu aceito. Porque o próprio Mano Menezes, você ouviu a entrevista dele? Sim. Perguntaram para ele, o Cruzeiro nunca foi eliminado na primeira fase da Libertadores. E antes do repórter terminar a pergunta, o próprio Mano respondeu, e não vai ser dessa vez. Então, guarda essa pergunta para daqui para frente. Então, às vezes. Sim, mas a gente... qual é a associação da pergunta ruim comigo? A associação é a seguinte: que você encheu de elogios o Cruzeiro. Sim, qual é o problema? E duas semanas atrás, a imprensa criticava o Cruzeiro. Não, a imprensa. Imaginando que o Cruzeiro fosse ser eliminado na primeira fase. Não, mas caminhava para isso. Não, você quer, mas... Sabe por quê? Você tem que analisar o futebol que no momento. É o Mano que estava começando a ser criticado. Tem com razão. E como estão fazendo com o Corinthians de novo agora. O que é que tem? Perdeu ontem, parece que foi assim. Não precisa mais do programa. Foi assim. Precisa do programa. Precisa do programa. Não precisa mais. Como que não precisa mais? Esse cidadão aqui, do meu lado lá direito. Vocês têm que... A semana passada, antes do jogo contra a Laú, tava muito pressionado, sim, o seu Mano Menezes. É. Tava muito pressionado, sim. Mas se ele momento... perde em casa para a Laú, não sei se ele tava no Cruzeiro não, hoje. Pressionou. Você quer que eu faça o quê? Na primeira rodada, Ricardinho, você tem que analisar. Você tem que analisar o potencial que o time tem, o nível de elenco que o time tem e a capacidade que ele tem de reagir. Se não tá dando resultado... O Cruzeiro tem tudo isso. Mas não tava dando resultado. Conseguiu mostrar como o Mano falou na coletiva. Ricardo, posso? Se o treinador fala na coletiva, por que alguém da imprensa também não pode ter essa opinião? Tem que ter essa opinião catastrófica a cada derrota e quando ganha virou melhor. Não, não virou melhor. Virou melhor elenco do Brasil. É claro, virou uma semana. Não sei o quê. É assim que funciona. Pode ter que ter uma média. Quem médio? Quem faz média é na padaria. Uma média que eu digo é entre o elogio e a crítica. Ah, meu querido colega, sem ser crítico da crítica, se o Boca cair fora na primeira fase da Libertadores, vai ser o quê, na tua opinião? Para mim, vai ser uma decepção. Então. Pela camisa que o Boca tem. Okay. Pela grana que gastou. Pela grana, pelo elenco, concorda? Mas o que tem a ver o Boca com o Cruzeiro? Cara? Não, o Cruzeiro caminhava para sair. Eu quero chegar na mesma situação. O Cruzeiro chegou a estar numa situação parecida com o Boca, razão, cara. É isso que eu quero dizer. Não. Trabalhou o Cruzeiro tinha 3 jogos para fazer. Claro o Cruzeiro sim. tinha 3 jogos para fazer. Dois deles em casa e fora contra o pior time da chave. Quer dizer, com o time que o Cruzeiro tinha... Dava para imaginar 3 vitórias, como eu acho que vai acontecer. Já mas foram não estava acontecendo. Eu sei, mas o Cruzeiro você como analista de futebol, você tem que analisar o potencial que o time tem, tabela, elenco e tudo mais. Só que não estava jogando, Pedro. Eu sei, mas Pedro, é o momento. Esse mesmo Cruzeiro que você falou agora aí... Você não pode ser comentarista de resultado. Não, mas tem que ser. A gente vive do resultado você também. Você tem que prever o não, que vai acontecer. Não. Quem tem que prever já foi. Que era mãe de nada. Não, ela errava pra caramba. É você fazer ela errava pra caramba. Cara, eu tô te estranhando. Quando você aposta hoje num cavalo... Não, eu não aposto num cavalo. Aí você não aposta só na vitória do dia anterior. Não. Você precisa pegar o retrospecto. Não, senhor. Eu tô te estranhando hoje. Não pode ser comentarista de resultado, mas tu só falou nos dois resultados do Cruzeiro.
Aí é que tá. Pô, me ajuda aí hoje, meu amigo. Me ajuda a te ajudar aí, Ana Maria. Não, tu tá sendo profeta do acontecido. O que eu acho é o seguinte: claro que sim, o cara. Grêmio amanhã se perder, na tua opinião, vai ser. Não, decepção. Senhor. Não, não, na minha opinião, do, não. É o melhor não, time senhor. Do Brasil ou é uma decepção? Não, o Pera Grêmio aí. É o melhor futebol Encontra do Brasil. Aí. Viu? Se o Grêmio for a Venezuela empatar com o Monaco. É uma decepção. É uma decepção. Claro que é. Mas acabou de falar que é o melhor time do Brasil. Mas não deixa de ser o melhor time do Brasil, cara. Não deixa de ser. O Real Madrid perdeu pro Leganés, por exemplo, e aí? Decepção. É o pior time da Europa? Não, não é, cara. O Real Madrid, nessa temporada, ainda perdeu pro Betis também. No Santiago Bernabéu. Presta atenção, eu vou voltar no Cruzeiro. A semana passada, antes do jogo contra a Universidade do Chile, é lá a Universidade do Chile, né? Sim. Sim. Se o Mano não consegue grande resultado, ele tava pendurado. Mas, amigo, ele ganhou lá e ganhou agora e classificou o time. Ele mesmo, ele conversou com a gente aqui na quinta-feira, um dia depois do jogo. Ele mesmo sabia... Se não tivesse um resultado, ele podia perder o emprego. Mas estava na cara que o Cruzeiro não tava ia ganhar na cara, os jogos, não. Não estava não, não ganhou do Vasco. Ganhou de 7 da Laú, mas não ganhou do Vasco, ganhou de 7 da Laú. Não ganhou do Vasco no Mineirão. 0-0 no Mineirão. Pô! Eu sei, mas pera um pouquinho. Foi na primeira fase. Não! Mas ainda é a primeira fase. É a mesma fase. A fase é a mesma ainda. Não. Eu sei, gente. Isso mas aí é igual você, time grande. Você teria 3 jogos para fazer, 70% sendo 2 em casa e no meio contra o Vasco. Não rende nada. Que como é que é? Como é que é? Só uma coisa. Como é que é, professor? Não entendi. Eu estou analisando professor. A turma de lá. Fica 70% com a bola, mas rende muito pouco. Ele é assim mesmo. É o seguinte, depois dessa, vamos fazer o seguinte, vamos tomar uma aguinha, vamos fazer mais uma pausa. Na volta a gente já fala do Vasco, analisamos tudo do Cruzeiro. Na volta tem Vasco, tem Flamengo que se recuperou, o Mengão também, hein? E o Palmeiras que joga hoje no Entrega Peru. Verdão! Vai poupar jogadores. Entrega Verdão! Entrega Verdão! Na volta, esses três tópicos pra você. Tem que entregar no outro.